internautas, estamos aqui no lugar repleto de memórias do cinema. Estou aqui mostrando aqui também a revista O Mundo do Cinema, produzido pelo Carlos Dias, o incansável produtor dos Trapalhões, e também os agradecimentos a Elza Vance e a Virginia Aluli, a rainha country. Então, nesse espaço, no Bar Soberano, que respira cinema, eu mando um grande abraço para vocês.